a la precognição, a la capacidade do indivíduo receber ou captar informações de um evento futuro, se asemeja um pouco com a intuição, premonição, evidência, pero neste este, vídeo vamos a enfocar la capacidad que tenemos de la con los la a capacidade que temos de a precognição com os sonhos, a precognição através de los sonhos, ou seja, muitíssimas pessoas já han tenido experiências com sonhos premonitórios, com sonhos que eh, sonham com algo e de hecho ocorrem outro dia, dias depois, meses depois. Outras pessoas já têm a sensação de déjà vu, que é es esta sensação de, de saber que já passado por esta situação, por determinada situação. Ou seja, isto também é o sea, estudo da precognição. É amplamente investigado por várias universidades nos dias de hoje para que podais eh, compreender que não é um estudo de uma conspiração, de algo oculto, de algo que, madre minha, não existe. Né? Claro que não, é algo já estudado, investigado há dezenas, ou seja, como décadas de eh, investigação ao redor do mundo. E, eh, ou seja, investigando as capacidades dos indivíduos e chegando à conclusão que tem, de hecho capacidades precognitivas e además de outras capacidades psigamma. Então se as precognição se pode praticar em casa. Se pode, tu podes praticar para ter êxito em determinadas situações, ou seja, prever coisas que podem ocorrer dentro de um futuro provável em que estás em el momento. Por, para que fazer isto? Bom, bueno, em outros vídeos hemos uh, uh, dicho, primeiro, hemos hablado sobre a possibilidade de que quando expandimos nossas percepções psigamas, nossas percepções extrasensoriales, conseguimos aceder a, eh, ou seja, eh, damos a nosso cérebro a possibilidade de que podemos ir mais allá. Damos a nosso cérebro de que podemos, por exemplo, actuar em la materia, de que podemos. Ser dueños de nosso próprio destino, que podemos manejar nuestro futuro, manejar eh, nosso destino e ajudar a muita gente. Então, o ideal de todo seria pensar que, que la, a la capacidade de retrocognição é algo típico de todas as pessoas do mundo. Alguns já han nacido com esta capacidade e outros não. ¿vale? Muito bem, então, como podemos practicar esta capacidade em casa? quando estamos a, a cerca de acostarmos aqui na Espanha há muito geralmente há eh, a siesta ¿no? que a gente come depois dos, três horitas de siesta antes de voltar a trabalhar outra vez então antes de acostarmos e neste momento de sonho de que estamos um pouco despertos e também um pouco dormidos podemos eh, dar um norte mental a nosso cérebro neste en momento entramos em en ressonância com as leis universais, não vem ao a sua hora, mas damos um nó de nosso cérebro para eh, conseguir, para por exemplo saber que eh, que o saber que vai passar nos próximos dias determinadas, para ter uma resposta de uma dúvida que tu tens, ou saber o que vai passar em determinados dias para ti, nos próximos dias, nos próximos meses. Então se si praticas dentro deste de estado, que ele amamos de matéria etérica, dando este orden mental, este poder mental é todavia mais forte. e puedes eh, manejar este futuro e puedes também compreender melhor as coisas que vão passar contigo no en futuro. Então você pode praticar em casa, que vais atender muitíssimo eh éxito vale? Até o próximo vídeo.